Para encurtar a história, temos um problema de ratos. Há um monstro gigante horrível na cozinha. Um demônio peludo é enorme. Ainda maior? Não, ainda maior que isso. Vai nos comer. Se acalma. A ratoeira enorme para um animal enorme está pronta. Uou, isso é realmente enorme. Espera, devemos testá-lo primeiro. Imagine que esta melancia é um rato. Vamos lá. Nada mal. Agora é a sua vez. Está funcionando! Qual é a pressa? Vamos realizar mais alguns experimentos de acompanhamento. Vamos testar a ratoeira em alguns líquidos. O que é mais forte, a ratoeira ou um Lamborghini? O que houve? Vamos fazer um teste de esmagamento real. Não se esforce demais. Aqui, tome um coquetel. Ei, isso não é pra você. É para a ratoeira.
vamos dar uma festa. Alguém quer outra rodada? Hora de um lanche leve. Eu amo comida doce. Primeiro, marshmallows. Vamos transformá-los em felpa. Será que os ratos gostam de leite? Vamos descobrir. Talvez o nosso rato tenha um paladar refinado e culto. Vamos atraí-lo usando tinta. Uau! Está chovendo cores? Aposto que os ratos adoram refrigerante. Acho que devemos celebrar nossa futura vitória contra o rato. Não? Vamos lá! Devemos quebrá-lo para dar sorte, não beber. Thank you.
Vamos ter uma noite à luz de velas para o nosso rato. Deveria ter uma última noite de felicidade. Micro-ondas? De jeito nenhum. É hora de começar a caçada real. Vamos pegar o rato. Rato, você tá aqui? Oh, Deus, como ele é fofo. Você gostou da nossa ratoeira gigante? Então comente abaixo para nos dizer qual teve a melhor aparência ao ser esmagada. Tinta, champanhe, coquetéis ou leite? Além disso, não se esqueça de apertar o botão de inscrição. Curta este vídeo e clique na campainha. Não perca nenhum vídeo fascinante do WoW Motion.